É uma honra, uma satisfação para nós, conselheiros, receber os senhores aqui. Vocês estão iniciando hoje, de fato, eu tenho extremo conflito de interesse, por dizer, todos os conselheiros têm conflito de interesse muito grande, porque todos nós amamos muito a medicina. Então, certamente, vocês estão numa das profissões mais recompensadoras do mundo, mas também extremamente desafiadoras. E nós queremos colocar... Nós fizemos questão de ter esse evento aqui para os senhores, até aberto aos seus familiares, para colocar o conceito de portas abertas para vocês. Nós queremos deixar bem claro alguns conceitos. Nós não somos um órgão de classe, nós somos um órgão de defesa dos médicos, nós somos um órgão de defesa da boa medicina. Esse é o nosso grande objetivo. Muitas vezes as pessoas se confundem achando que nós temos uma pauta sindical, mas nós não temos essa pauta sindical. Nós temos talvez umas aspirações muito maiores, que é a defesa da boa medicina para a sociedade. Nós fomos delegados o poder pelo Estado para defender a boa medicina para a sociedade. E nós, como médicos, temos a obrigação de defender sempre o melhor para o nosso paciente. Essa é a nossa grande obrigação aqui. Eu não vou ficar me estendendo, tem todos os conselheiros aqui. Eu até gostaria que os conselheiros viessem aqui junto. Nós temos conselheiros de Caxias do Sul, vários conselheiros de Porto Alegre. Nós temos a grata satisfação de ter o Dr. Cantalice, presidente da Associação Médico-Grandense, também conselheiro do CREMES. Nós temos conselheiro de Santa Maria, todos os hospitais aqui de Porto Alegre. Os senhores podem subir. E não me alongando, sempre colocando de portas abertas, nós temos uma conselheira específica para receber os senhores, que é uma conselheira responsável pelo médico jovem. Certamente a doutora Maria Fernanda, cada um pode buscar o apoio dela quando sempre se achar necessário. Então, eu já passo de imediato a palavra à doutora Maria Fernanda. Muito obrigado. Bom, boa noite a todos. Primeiro, bem-vindos. Mais do que nunca, como o Eduardo falou, essa é a casa do médico. Em nenhum momento nós queremos que vocês identifiquem aqui o conselho como de chibata em cima, querendo caçar, querendo ir atrás, querendo processo. Tirem essa visão do conselho, essa não é a função do conselho. A função do conselho é sim zelar pela boa medicina, pela boa prática médica. Isso passa pelo médico, como passa também pelo todo o sistema. Eu não vou me alongar muito, eu só vou dar algumas orientações que eu peço que vocês prestem atenção e espero que guardem durante muito tempo. Operacionais, depois eu vou passar a palavra para o Dr. Isaia. Primeiro, deixem sempre, parece óbvio, mas não é tanto, deixem sempre atualizado o endereço de contatos e, enfim, e-mails dentro do site. Hoje é muito mais fácil fazer isso, é só deixar a inscrição de vocês atualizadas, porque a gente precisa entrar em contato algumas vezes, infelizmente, para sindicâncias ou para processos, enfim, e a gente fica correndo atrás. E é difícil, muitas vezes a gente não consegue achar. Toda alteração que vocês fizerem de cadastro na vida de vocês, vocês entendam que agora tudo que vocês fizerem independente, vocês também têm que trocar aqui no conselho. Casaram, trocaram o nome? Bom, tem que vir trocar no conselho. De novo, parece o óbvio, mas é que algumas vezes a gente esquece do óbvio e vale a pena sempre ser relembrado. Inscrições de PJ, entraram em alguma pessoa jurídica ou fizeram uma pessoa jurídica, alguns de vocês passaram na residência, alguns de vocês não passaram e vão trabalhar. E a gente sabe disso. Também as inscrições precisam passar pelo conselho. Eu estou falando uma parte bem burocrática, chata, mas por quê? Daqui a 5 anos vão se dar conta que não passaram pelo conselho e vão pagar uma multa de 5 anos. Então, assim, como eu disse, é parte chata. Mas, enfim, fazendo tudo, as coisas vão mais tranquilas e a gente consegue trabalhar. O que vocês tiverem de dúvidas, o conselho, como o Eduardo falou, o conselho está de portas abertas. Nós temos aqui a ouvidoria, nós temos os e-mails, então sempre que vocês tiverem, vocês podem encaminhar. A gente vai responder a dúvida algumas vezes até sobre isso pode, isso não pode fazer, propaganda, isso pode, não pode fazer, enfim, todas essas situações, se vocês tiverem dúvida, encaminhem, que a gente, se já tem alguma regulamentação, alguma coisa, não serão respondidas. Que mais, do ponto de vista objetivo? Eu me lembro agora,
PJ, PF, Codami, enfim, e também nós temos essa, a, que eu fico responsável, que é pela parte da residência. Então também, se vocês tiverem algum problema dentro da residência, tem sempre os meios tradicionais, que é via Coreme, mas também, se vocês tiverem algum problema, vocês podem vir questionar ou vir conversar comigo sem nenhum prejuízo, enfim, até para a gente tentar resolver. Bem-vindos novamente, bem-vindos à medicina mais do que nunca. É uma profissão, eu sou extremamente suspeita, talvez alguns de vocês tenham passado por mim como doutorando, desculpa se eu não lembro, mas passam alguns por ano. É uma profissão difícil, mas é uma profissão muito bonita. Eu sou suspeita porque eu gosto do que faço, eu brinco porque eu ainda, eu me divirto com o que eu faço, para mim é gratificante. Bem-vindos, doutor Isaio. Obrigado. Bom, boa noite a todos. É um prazer extremamente grande ter vocês essa noite aqui. Nosso conselho, já há mais de um ano, eu trabalhando com colegas. Mas é a primeira vez que eu trabalhar com colegas extremamente novos. Eu sou um dos conselheiros, eu sou corregedor aqui do conselho, é uma tarefa extremamente árdua, mas que gostaria que vocês vissem a corregedoria como um órgão, em primeiro lugar, de apoio. Essa é a grande função de vocês, apoiar vocês, fazer com que vocês possam trabalhar bem. E trabalhando bem, nós temos certeza que toda vez que vocês vierem aqui no conselho, é porque vocês não foram chamados por nós. Vocês vieram para se aconselhar por vontade própria. Nós não gostamos de chamar um colega aqui no conselho para esclarecer, para dar esclarecimentos em função de fatos que e para que a gente possa evitar, eu gostaria de repassar com vocês rapidamente alguns aspectos que nós julgamos essenciais e importantes dentro da prática médica. Não esquecendo que a atividade médica está totalmente sedimentada em cima do quê? Da bioética. E dentro da bioética, os quatro princípios prima facie. O primeiro deles e o mais importante, respeito à autonomia do meu paciente, respeito à minha autonomia como médico e como profissional. Segundo, nós vamos tentar beneficiar pessoas que nos procuram, pacientes, e aí vem a beneficência. Terceiro lugar, eu não quero trazer um momento ruim do meu paciente. Eu não quero prejudicar o meu paciente. E o terceiro princípio, prima facie, a não maleficência. E por último, a justiça, que nós vamos procurar atuar sempre da melhor forma possível. A partir do momento em que nós tivermos o cuidado de trabalhar em cima disto, nós estamos trabalhando com ética. O conselho é bioética. É ética, é bom tratamento, e principalmente respeito. Ora, falando em respeito, nós temos algumas relações que vão ser próprias da nossa atividade médica. A primeira e a grande delas, relação médico-paciente. Isso é fundamental. É onde nós vamos lidar o dia a dia. E que nós vamos trabalhar numa relação de respeito, respeito à autonomia. Nós vamos trabalhar numa relação de confiança. Eu preciso confiar no meu paciente, porque se eu confiar nele, ele vai confiar em mim como profissional. Porque eu vou respeitar o que ele vai me colocar e vou trabalhar dentro desses temas. Terceiro, uma relação simétrica. Gente,
Nós não somos mais deuses. Nós não somos mais os donos da verdade. Nós não devemos mais decidir pelo paciente. A nossa atividade, o que nós temos o saber, é compartilhar o saber e fazer com que o meu paciente possa conjuntamente tomar as decisões que devem ser feitas em questão de aceitar diagnóstico, de não aceitar, ou então os tratamentos que eu vou achar que deva ser instituídos para esse paciente. Mas veja bem, o principal, eu tenho que ter uma relação de carinho. Ninguém vem procurar um médico porque está muito bem. Ele vem procurar um médico porque ele está carente, porque ele está com dor, porque ele está com uma patologia, ou porque simplesmente ele quer uma pessoa com quem ele possa conversar. Mas, sem dúvida, se nós analisarmos todos esses aspectos, nós vamos ter sempre uma relação compartilhada. Ora, na relação médico-paciente, nós temos dentro do Código de Ética Médica alguns artigos bem específicos, que a falta deles vai levar a uma falta ética. Por exemplo, respeitar o direito do paciente de decidir livremente sobre as práticas diagnósticas ou terapêuticas. Se isso não for respeitado, nós vamos estar no ilícito ético no artigo 31. Informar o paciente do diagnóstico, prognóstico, dos riscos e objetivos de tratamento. Olha, esse, na minha opinião, seria o tratamento ideal. Mas existe também esse outro tratamento, que tem as seguintes vantagens, que tem os seguintes riscos, e a decisão compartilhada. Toda decisão que foi decidida, médico-paciente, não tem dúvida. É o melhor tratamento, é o melhor diagnóstico, porque isso faz parte da prática. Respeitar o pudor de qualquer pessoa sobre seus cuidados profissionais. Se eu vou examinar um paciente, respeite o meu paciente. Principalmente se for mulher. Vamos trabalhar com carinho, certo? Com jeito. Explicando o que, que você vai fazer, o que, que você não vai fazer. Eu chamo a atenção nesse aspecto, porque muitas práticas médicas, como não foram previamente colocadas para o paciente, às vezes fazem com que o paciente ache que aquilo não é um exame e sim um abuso. Ora, na relação médico-paciente, existem esses 7 pontos essenciais que já foram colocados há muito tempo. Focar no paciente, estabelecer uma conexão com o paciente, avaliar a resposta do paciente à doença e ao que está sentindo fisicamente, comunicar-se para promover a cura, usar o poder do toque. Que história é essa? Se eu tenho uma paciente que chega com dor, com algum sintoma, eu estou com dor no meu joelho, toque do joelho. E não faça simplesmente fazer uma solicitação de um raio-x do joelho ou uma ressonância magnética simplesmente. Toque, apertar a mão, certo? Sentir o paciente e fazer com que o paciente sinta você. Passa a ser uma atitude muito interessante. Rir um pouco. Não posso ficar na consulta só em cima da patologia. Eu quero conhecer melhor esse paciente, quero que esse paciente me conheça melhor. Aí eu vou começar a estabelecer o quê? Uma relação de confiança, que é tudo que se quer dentro de uma consulta. E, finalmente, ser empático. É claro que sim, se não tivermos todos esses cuidados, infelizmente, nós não vamos ser empáticos. Ser empático é uma coisa, ser simpático é outra. Relação médico-médico. É a relação que nós estamos tendo. Importantíssimo. Eu tenho um colega que se formou comigo, eu tenho um colega que foi minha professora, eu tenho um colega que eu vi pela primeira vez, eu vou para uma cidade, vou para uma clínica, tem outro colega lá que eu vou estabelecer uma relação. Uma
relação de respeito, uma relação de aproveitar o aprendizado. Se eu estou com um colega que está trabalhando comigo, que tenha mais anos de experiência do que eu, vamos aproveitar, vamos trocar experiência. Ah, mas eu não me lembro daquilo. Olha, eu estou fresquinho, eu saí agora da faculdade, eu sei, então tu vai passar para ele. E vice-versa. É uma relação muito profícua. O colega raramente vai ser concorrente. Isso é muito importante. Toda relação médico-médico sempre é proveitosa quando bem aproveitada. E, finalmente, solidariedade. Respeito. Compartilhar uma relação e assim por diante. Ora, e aqui vem outro aspecto muito importante. Relação médico e equipe de saúde. O respeito que nós, profissionais médicos, temos que ter com os demais membros de uma equipe de saúde. Enfermagem, a enfermeira, o fisioterapeuta, auxiliar da enfermagem. Não esqueçam que quem cuida do doente de vocês que está dentro do hospital é toda essa equipe. Eles estão lá o dia inteiro. Não se admite chegar numa enfermaria ou chegar para ver um leite sem antes perguntar para a equipe da enfermagem como é que está o meu paciente. Eles sabem. E não entrar dentro de uma enfermaria com arrogância achando que por ser médico tem que ser diferente dos demais membros da equipe. É quando está dentro de um bloco cirúrgico, de uma cirurgia, que pede um material e que demora um pouco para vir, não xingar o auxiliar da enfermagem. Ela fez o melhor que pôde. Ela demorou porque estava trancado lá, o que não tinha, porque ela foi buscar. Toda essa equipe merece respeito. Uma relação de trocas e, novamente, uma relação compartilhada. Crenças. Ao conselho. O conselho, gente, é a casa ética nossa. É a casa ética. Você tem toda uma estrutura aqui dentro para trabalhar e trabalha para o médico. Nós temos uma equipe de conselheiros, que vocês viram há pouco tempo, que estão aqui ávidos para ajudar vocês, para informar vocês. E se for o caso, infelizmente, para julgar vocês. Ora, qual é o grande objetivo do conselho? Proteger a boa medicina. Eu protegendo a boa medicina, nós vamos orientar o médico, nós vamos orientar a população, nós vamos analisar as situações e nós vamos absolver ou punir colegas quando a prática médica não foi adequada ou quando ele foi vítima de uma denúncia aqui no conselho. Eu chamo a atenção de vocês que nós temos 33, 34, agora não sei quantos mil médicos, e esse conselho recebe uma média de 1,7 denúncias contra médicos por dia. E é isso que a gente quer evitar. Finalizando, nós vamos analisar situações médicas através de denúncia, através de abertura de sindicância, abertura de processo ético-profissional, e sempre os julgamentos, não é o corregedor que julga, não é a doutora Maria Fernanda que julga, as nossas decisões são todas colegiadas em câmaras. Ah, não foi o doutor fulano que me ajudou, não. Foi uma câmara de julgamento que é formada em torno de 7 conselheiros. Isso é uma coisa única. Enquanto no processo civil é um juiz que julga, aqui é um colegiado de conselheiros, certo? Que foram escolhidos pelos próprios médicos. Ora, quais são as grandes armas de defesa do médico? Caneta. Prontuário clínico, que agora não é mais caneta, você pensa via informática, via computador. Nunca, nunca atenda um paciente
sem escrever o que, que foi feito. Qual foi a queixa principal, qual foi o diagnóstico realizado, qual foi o tratamento e quando vocês querem que volte. E se vocês deram um atestado médico para esse paciente, anotem, fornecido, atestado médico de tantos dias em função da patologia tal. Segunda arma nossa de defesa, termo de consentimento livre esclarecido, que deve ser aplicado sempre que vocês forem fazer algum procedimento invasivo no paciente de vocês. Fundamental. Ora, quais são as principais causas de denúncias contra médicos aqui que chegam aqui no conselho? A grande maioria, relação médico-paciente deficiente. O paciente, quando sai do consultório de vocês, não gostou da consulta, ou acha que vocês não deram um bom atendimento, sabe o que ela faz? Ela vai na primeira delegacia de polícia e faz o boletim de ocorrência, dizendo que não foi bem atendido. Esse boletim de ocorrência vai para o Ministério Público. O Ministério Público vem para cá. E aí nós temos que abrir a denúncia. Ora, a questão atestados médicos, muito cuidado. Existe muito atestado médico falsificado no Estado. Então, quando derem um atestado, quando fornecerem um atestado, anotem no prontuário, que aí vocês vão saber que de fato deram ou que nunca deram. E que estão falsificando o carimbo e a assinatura de vocês. Terceiro, falta de comunicação com familiares. Extremamente comum acontecer de denúncias. O médico fez uma cirurgia, a cirurgia foi brilhante, maravilhosa, foi tudo bem, mas ele saiu correndo e esqueceu de falar com o familiar, que passou todo o tempo lá na sala de espera esperando terminar a cirurgia. Isso é falta ética com familiares. E eles denunciam. E as denúncias chegam aqui. E a gente fica numa situação muito ruim. Ora, abuso sexual. Houveram várias denúncias, nós caçamos um ou dois médicos esse ano por uma questão de abuso sexual. Respeite o pudor do seu paciente. E, finalmente, a questão dos descumprimentos de ordens judiciais. Colegas queridos que o juiz pede para fazer um laudo e ele não faz. Ou ele esquece de fazer. E aí vem a denúncia para nós. Ora, nós vamos trabalhar com erro médico. Erro médico existe em várias definições, para mim a melhor delas é esta. O que é o erro médico? É a conduta omissiva ou comissiva profissional atípica, irregular ou inadequada contra o paciente durante ou em fase de exercício médico. Pode ser caracterizada as três palavrinhas fatídicas: imperícia, imprudência ou negligência. E vamos deixar bem claro o que, que significa isso. O que, que vem a ser imperícia? Quero deixar claro que ocorre muita confusão às vezes. Imperícia é decorrente da falta de observação das normas técnicas, por despreparo prático ou insuficiência de conhecimento. É mais frequente na iniciativa privada, por motivo mercantilista, que é uma definição do colega nosso, Genival Mendonça de França, que foi um dos poetas da bioética brasileira. Ora, por imprudência, nós vamos ter quando o médico, por ação ou omissão, assume procedimentos de risco para o paciente sem respaldo científico, ou, sobretudo, sem esclarecimento à parte interessada. Comunicou mal. Fez mal. E, finalmente, negligência. É a forma mais frequente de erro médico no serviço público. Quando o profissional negligencia, trata com descaso ou pouco interesse os deveres e compromissos éticos com o paciente e até com a instituição. Para terminar, eu gostaria de colocar essa citação de Antônio Carlos Lopes, que foi o presidente da Sociedade Brasileira de Química Médica. Para ser médico, eu preciso gostar de gente, saber
que não existem doenças e sim doentes. Exercer essa profissão é colocar em prática o amor ao próximo. O doente deve morrer de mãos dadas com o seu médico. E este necessita de tranquilidade e ferramentas ideais para um atendimento no qual possa oferecer o melhor do seu conhecimento, toda a sua atenção e, principalmente, todo o seu respeito. Ele precisa de tempo suficiente para conhecer o paciente, descobrir suas queixas, averiguar seu passado, seus anseios e angústias e fazer com que saia aliviado, com perspectivas de ter seu problema solucionado. Dar e receber assistência médica de qualidade universal, mais do que um anseio, é um direito de todos. Uma outra citação, um grande mestre nosso, que ainda está no nosso meio, o Dr. José Camargo, certo? Que num editorial chamado Somos o Melhor Médico que Podemos Ser, termina dizendo o seguinte: a medicina só se completará se for exercida no limite da paixão, entendida como um contínuo e inesgotável exercício de afeto, de solidariedade, de empatia e de compaixão. E para terminar, eu queria colocar uma citação da antiga Grécia, que foi do nosso grande Hipócrates. Há verdadeiramente duas coisas diferentes: saber e crer que se sabe. A ciência consiste em saber. Em crer que se sabe está a ignorância. Façam daqui a 10 anos, daqui a 20 anos, daqui a 30 anos, quando atender uma paciente, achar que aquela paciente é a primeira que vocês atendem. Nós nos renovamos no saber. Em cada paciente, em cada procedimento cirúrgico, em cada atividade. Mas nunca pensem que nós somos suficientes em crer que possamos saber. Muito obrigado, uma bela profissão para vocês. Contem com a gente e o conselho é a casa de vocês. Muito obrigado. Coisinhas que eu esqueci. Primeiro, sigam-nos nas páginas sociais, temos Facebook, Instagram, não só por notícias, como também tem divulgação de cursos, tem divulgação de alguns eventos que ocorrem aqui no Cremers, de diversas áreas e que estão todos abertos e todos convidados. E a segunda, especialmente, enfim, para quem de repente não passou na residência ou que também não quer ir, quer ir para o interior, dentro do conselho tem uma aba que se chama Oportuniza Saúde. É uma cooperação entre o Cremers e a FAMURS, que é a Federação dos Municípios do Rio Grande do Sul, que está disponibilizando onde tem vagas para médicos dentro do município do Rio Grande do Sul. É uma oportunidade de trabalho, inclusive para a gente, enfim, para provar que a gente tem médico, que tem como, que não precisa ver ninguém de fora. E dado isso, vamos dar início então à entrega das carteiras. Claro, fiquem à vontade, qualquer um dos conselheiros aqui, se por quiser favor, conversar uma coisa particular, todos sintam-se muito à vontade, tirar dúvidas com todos os conselheiros aqui. E eu pediria inclusive que o restante dos conselheiros, por favor, subisse agora, tá, novamente. Sim. Fernando Tremeia, Sicheleiro. Acertei? Sicheleiro, na verdade, né? Paiva Figueiredo dos Santos.
Lucas Pastore Steffen. Isabela Machado Baldino. Alessandra Corte Real Lança. Sola. Juliane Lobato Flores. Seixas. Pedro Henrique Cardoso da Lenhol. Rodrigo Aquino Martins da Silva.
de Moraes Rocha. Franciele Fuchard de Conto. Henrique Castro. André Coatzo Coutinho. Paula Viviana Miller Nunes. Essa eu entrego porque eu conheço a mãe dela, já trabalhei com a mãe dela. É uma querida. Sara Preste de Souza. Sama de Freitas Ramos. Nila Carolina Arnés Camacho. Ana Paula Limberger. Isis Bittencourt Martins Camargo. Fica assim um povo em cima e um povo embaixo. Né? Pessoal, não se acanhem, vocês não, subam. Não, eles pediram para fazer metade, calma. Fala isso, baixa isso, vem aí. A gente vai ficar um pouco aqui embaixo, vocês um pouco aí em cima. Eu venho, eu venho. Sim. Muito bem. Tia, eu vou fazer isso pra ficar no meio. Todo mundo mais comer. Tia, não. Vou fazer isso pra ficar no meio. Vai ter que ficar mais. Vai ter que ficar mais.
Olha, pois é. Vocês que estão aí no canto junta mais, que estão muito na foto. Segunda praça.